Lorde Sakai. Senhora Masako, a esposa do traidor contou onde ela está? Sempre que pergunto, ela chora e vira cara. Não pode culpar ela. Mas pretendo. Talvez um samurai jovem a conquiste. Ela está lá dentro. Espere aqui. Senhor. A senhora Masako quer me matar. Posso ver nos olhos dela. Vou proteger você. Mas você tem que ajudar. Eu já te contei tudo. Hachi entrega mensagens para o seu marido. Então, eles têm contato. É só uma questão de tempo até Masako encontrar os dois. Não, você precisa salvar ele. Só posso fazer isso se eu chegar primeiro. Conhece seu marido. Onde ele se esconderia? Deixa eu pensar. Isso é importante, Rina. Seu marido matou inocentes. Eu volto logo. Então? Estou deixando ela pensar onde ele se escondeu. O que ofereceu em troca? Vamos dar uma volta. Sei onde ela não vai nos ouvir. Falei pra Rina que ia tentar salvar a vida do marido dela. Sabe que vou matar ele. Eu precisava ganhar a confiança dela. Você mentiu. Eu disse que ia tentar. É o que vou fazer. O que vai dizer quando fracassar, Jin? Que você não pôde perdoar o crime dele. E que eu não ficaria entre você e a justiça. Sempre que olho pra cá, lembro da noite que minha família morreu. Quando meu pai morreu, não voltei pra casa tão cedo. Uma casa vazia desmorona rápido. Esse não é mais meu lar. Foi onde mataram minha família. Mãozinhas segurando brinquedos. Da faixa dourada da minha irmã em volta do corpo mutilado dela. Não posso proteger ninguém. Apenas me vingar. Devia ter música aqui. Quê? Meus netos tocavam músicas aqui comigo. Para celebrar a mudança das estações. Jamais vou ouvir eles tocarem de novo. Obrigada. Me deixe em paz! Rina! Bate a casa! Temos que achar o algoz. Já! É melhor investigar. Devem ter deixado algum rastro. Por aqui. Por que alguém ia matar a Rina? Para nos impedir de achar Sadao. Os traidores sabiam onde ela estava. Foi uma longa jornada lá do lenhador. Muita gente viu ela comigo. Você fez questão disso. Usou ela como isca. Esperava que o marido reagisse. E agora uma mulher inocente morreu. Os traidores mataram ela, não nós. Mas você fez dela um alvo.
Só tem um rastro. Seja quem for, está sozinho. Sem Rina, precisamos dele vivo. Te procurando? Socorro! Ele não pode morrer. Estou sangrando! Forte fogo! Você não! Hachi, é o irmão do Sadao. Por que matou Rina? Tentei soltar ela. Ela não fugiu. Queria salvar o Sadao. Ela gritou seu nome. Eu não queria... Cadê seu irmão? Eu o decepcionei. Não vou trair ele. Não morra! Me diga onde ele está! Ele se foi. Não. Rina morreu em vão. Ela foi morta por traidores, igual minha família. Não posso desistir da busca. Ele levava mensagens para seu irmão. Talvez tivesse uma. O que encontrou? Um mapa de rotas? Ele levou comida aos campos de sobreviventes. Talvez Sadao esteja em um deles. Vá ao campo mais próximo e fale com um monge no comando. Ele deve saber os detalhes do mapa. O que vai fazer? Vou enterrar Rina. Devo isso a ela. Eu o encontro no campo quando eu terminar.